Pessoal, só uma macete para quem tem L200 aí, às vezes você troca a correia do alternador, troca tudo, né? Que nem no caso meu resolveu o problema do alternador, que foi botou um esticador de correia, né? E às vezes você vai e troca a correia da direção hidráulica e não resolve o problema, né? Não resolve o problema. Faz aquele barulho chato, esquenta a bomba, fala que fica esquentando a bomba, então mais ou menos o problema para resolver, acho que é isso aqui, ó. O mecânico vem e coloca essa correia aqui, ó. Essa correia aqui, essa mangueira aqui, ó. Ela é uma mangueira mole. Tem que ser uma mangueira dessa aqui, ó. Olha a diferença. Dessa aqui que fez esse retorno. Porque ó, pra você ver o que acontece, ó. Quando você esquenta o carro, ó o barulho. Parou, ó. Parou. Dobrei ela, ó, ó. Ó o barulho chato. Você vai testar, ó. Ficou dobrada, ó. Dobrou. Entendeu aí? Tá jogando essa fumaça aqui, tá do suspiro, né? O suspiro tá rodando pra cá. Você entendeu aí? Então, a dica importante aí, agora tá 100% aí. Vou trocar essa mangueira, como troquei ainda. Vou colocar dessa. Aí essa aqui é mais resistente. Então, você troca, só uma dica importante aí, entendeu? Você troca, acabou o problema de bomba esquentar. A bomba que tá esquentando, entendeu? Por quê? Porque o problema, ela dobra aqui e impede a passagem do óleo, ó. E a bomba tem que trabalhar seca. Entendeu? Aí, ó. Parou. Ok? Espero que você tenha gostado da dica aí. E a gente tá por aí. Qualquer coisinha, a gente descobrir alguma coisa aí. Senão o pessoal do grupo tá sempre dando dicas importantes aí, beleza?